projetos, né? A gente trata com projetos, gerenciamento de projetos e operações e rotinas. O que seria isso? Projetos são empreendimentos temporários. Por quê? Porque tem que ter um início, um meio e um fim. É algo que você consegue determinar, fazer um planejamento, uma execução, um monitoramento e um encerramento e entregar o projeto. Criar um produto, um serviço ou algum resultado único. É realizado sempre em grupo. Ah, Helene, eu estou fazendo um projeto que é um site. Eu faço sozinho. Beleza, você faz sozinho. Mas você tem algum fornecedor? Você hospeda o site aonde? Ah, eu hospedo numa empresa X. Ele é seu, sua pessoa, sua parte interessada. Você tem que pensar em tudo. Se eu... Mas a ideia é, o que é que você escolhe, tá? Tá difícil você se relacionar, então vamos com um exemplo mais prático. Esse é você. Você tá todo dia na faculdade e o professor chega todos os dias para te dar aula. Às vezes ele chega com um trabalho para pedir para você fazer. Aí ele chega e fala, olha, eu tenho um trabalho aqui extremamente difícil vocês fazerem, mas vocês vão aprender. E aí, isso aqui é uma história muito pessoal, inclusive da Língua Fácil. Uma professora chegou um dia e falou, olha, eu quero que vocês façam um sistema profissional desse jeito, desse jeito, desse jeito. Aí, o que aconteceu? Tem gente que reage assim, né? Meio que não acredita. Aí eu perguntei, qual que é o lado positivo? A professora, vale quanto? Ela falou, vale 4 pontos. O trabalho de um semestre. Aí eu reagi assim. É o quê? Tá doida? Eu vou fazer um sistema de 4 pontos. Calma, gente. Enfim. Mas aí que tá a questão. Agora eu acho que vocês se relacionaram um pouco. Todos os dias os professores chegam com demandas para vocês. E acredite ou não, quem trabalha em empresa lá fora é a mesma coisa. Todo dia o chefe chega para vocês e pede uma coisa. E geralmente é uma coisa difícil, ou uma coisa chata, mas que vai te dar um conhecimento. E às vezes você pode escolher fazer, ou não escolher se você precisa do dinheiro para pagar essa conta no final do mês. Ou então você vira medo e diz, eu não quero mais isso, vou cair fora, vou para outro lugar. Só que no caso da faculdade, dos estudantes, tem muita gente que escolhe aquilo ali. Falar, ah, beleza, eu tenho trabalho aí, vale 4 pontos, eu posso passar. A média que é 6 ou é 7? 7. Basta, assim que é bom. Aí, ou então, vale 3, e o cara fala, eu tenho 7 pontos, eu tô passado, eu não vou ficar fazendo esse tipo de coisa, eu vou assistir meu Netflix. Tá lá, vários filmes super legais pra gente assistir, certo? Então, e depois fica assim. Faz a faculdade toda desse jeito, aí chega no final, fica olhando pra cima esperando o emprego cair do céu.